Sanders, chegou a hora. O assistente. Notícias em andamento. A batalha continua entre The McAllister's Media Group e a FCC hoje. Não foi tomada nenhuma decisão no caso do magnata da mídia Jonathan McAllister. MMG está em posição de adquirir vários canais de televisão. Mas isso poderia entrar em conflito com os regulamentos da FCC quanto à quantidade de estações que podem ser possuídas por uma entidade. Rachan? Mas que diabos? Qual a boa? Onde diz você? O que está fazendo aqui? Droga, cara, eles me deixaram sair um dia mais cedo, então decidi visitar meu primo favorito. Merda, eu sou seu único primo que ainda lida com o seu traseiro. É, tanto faz, cara. Você vai me deixar entrar ou não? Como chegou aqui, afinal? Eu tinha alguns cheques. Encontrei esse casal de velhos, não é? Eu roubei o carro deles. Ei, eu tô zoando com você. É uma piada. Olha, eu peguei o ônibus e caminhei o resto até aqui. Você não aceita uma piada? Brincadeira? Rir, haha? Bem, essa merda não é engraçada. Especialmente porque você acabou de cumprir um tempo na prisão. Nego. Em primeiro lugar, foi homicídio em segundo grau. Em segundo lugar, não preciso de um maldito sermão, ok? O que eu preciso é de um lugar onde eu possa colocar minha cabeça e me recompor. Por falar em merda, está cheirando a merda. Por que não vai cuidar disso? Haha. Vai. Senhor, tenha piedade. Idiota. Ei, ei, eu ouvi isso. Eu queria que você ouvisse. Thank you.
Não. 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 Isso não deveria ter acontecido. Não. Não. Não, não. Essa é sua chance. Comece uma nova vida. Não estrague tudo isso. Cara, por que está vestindo minhas coisas? O que mais eu deveria usar? Tanto faz. Claro que sim. Por que diabos está rindo? Hã? É algo que estou tentando arranjar para mais tarde. Ah, quer dizer como um encontro? Algo parecido com isso. Ou seja, logo que for. Eu sei que vai ser top. Porque ele é gostoso pra caralho. Ei, você ainda tá fazendo essa merda? Fazendo o quê? Essa merda de gay. Sim, estou. Está dizendo isso como se fosse um problema? Não é. Pensei que você já teria deixado isso. Ser gay não é algo que simplesmente você deixa com roupas ou com um par de sapatos. Negros são seus sapatos? Olha, logo você não vai nem se preocupar mais com esses sapatos, só com vestidos e saltos e merdas. Veja, tipo. Cara, nem todos os homens gays gostam de usar roupa de mulher. Então, por favor, pare de generalizar se o seu traseiro quer ficar por aqui, tá bom? Erro meu? Ótimo. Além disso? E se eu fizesse, hã? É, eu não precisava imaginar isso, primo. Bem, você conseguiu. Bom, de qualquer forma, tô fora. Onde está indo? Vou cuidar da minha vida. Eu vou dar um passeio. Sim, ok. Não vai roubar merda nenhuma, ok? Acabou de sair da cadeia, cara. Espero que não esteja com pressa pra voltar pra lá. Uau, estou chocado. O que aconteceu com pararmos de estereotipar e de generalizar as pessoas? É. Ok, vou nessa. Nossa, me desculpa. Desculpa mesmo. Ai, desculpa. Na verdade, a culpa foi minha. Eu não prestei atenção. Não. A culpa foi minha. Eu deveria ter prestado atenção pra onde eu ia. Você está bem? Não, eu tô bem. É sério. Olha essa calçada. Eu tô bem. É sério. Foi culpa minha. Desculpas. Mas foi um prazer esbarrar em você, na verdade. Maldição? É melhor ela parar de brincar. Sabe de uma coisa? Eu realmente não me importo. Agora faço o que tiver que fazer para que isso desapareça. Eu não vou perder. Agora faça esse caso desaparecer. Ou você irá.
Como foi a corrida? Boa. Na verdade, foi perfeita. Ok. Tudo bem? Não. Mas vai ficar. Tá bom. Espero que sim. Eu espero que você esteja procurando por um emprego. Ei, garota, e aí? Ei, parece que o carteiro tá misturando o nosso correio novamente. Ah, merda. Alguém precisa ir adiante e demitir ele. Acho que também tem algo seu. Entra, tá, eu vou buscá-lo. Certo, obrigada. Sete, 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 três, oito, dois, zero, cinco, dois, seis. Me desculpe? Esse é meu número. Quando você puxou seu telefone pra fora, eu assumi que eu queria. Bem, sabe o que eles dizem sobre as pessoas que assumem? Exceto que o único asno nessa situação parece ser você. Caramba, você tem uma boca inteligente. E tenho mãos que não hesitam pra dar uma surra em qualquer um também. Você é agressiva. Eu gosto disso. É bom saber. Ray Sean. Meus amigos me chamam de Sean. Bem, Ray Sean. Eu diria que é um prazer conhecê-lo, mas eu estaria mentindo. E minha mãe sempre me ensinou que é errado mentir. É mesmo? O que mais sua mãe te ensinou? Sabe, você é inacreditável. Sabia disso? Já fui chamado de coisa pior. E por falar nisso, eu nunca ouvi seu nome, então como é que eles te chamam? Me chamam de senhorita? Não interessa. Uau. Quer dizer, eu nunca disse que você estava. Quem é o asno agora? Ainda é você. Agora para de importunar, minha amiga. Ela não quer a sua cansada e quebrada bunda recém-saída da prisão. Aqui está, querida. Obrigada, querido. Vai sair hoje à noite? Não, eu decidi não sair hoje à noite. Tenho que levantar para o trabalho cedo amanhã. Sabe, Shaw, o que os adultos fazem para ganhar a vida da maneira legítima a fim de pagar contas e sobreviver neste mundo? De qualquer forma, o que está acontecendo entre você e o Jason? Eu não sei. Você sabe como que ele é. Ai, de qualquer forma, se você mudar de ideia, me fala. Duvido que eu faça, mas se o fizer, eu te informarei. Legal. E obrigada. Certo, Ali. Te vejo, Ali. Tchau, Rayshan.
Ei, primo. O quê? Acho que acabei de encontrar minha esposa. Eu pensava que você estava encaminhado. E sua alma gêmea? A gata da prisão. Nunca mais brinque comigo assim, porra. Desculpe, primo, eu tava brincando. Ei, tem coisas que você não se brinca, entendeu? Me provoca assim de novo e eu arranco os dentes da sua boca. Vai ter que usar gengivas pra chupar toda a pica que você gosta. Ei, se acalme, por que está falando dessa maneira? Falando como? Como a vadiazinha que você é? Cara, por que está falando dessa maneira? Cara, com quem você acha que tá falando dessa maneira? Ah, entendi. Você acha que porque conseguiu esse empreguinho pode falar comigo de qualquer jeito? Não, cara, você me deixou fodido. Só lembra dessa merda, ok? Seu latidinho é mais fraco do que minha mordida. Puta. Sim, daqui eu posso ver tudo. É, estamos prontos pra ir. Você tá bem? Por que diabos continua me perguntando isso? Sim. Eu tô bem. Quer saber? Tô feliz que alguém aqui tá bem. Boa noite. É, boa noite. Aqui. Bom dia pra você também. Que diabos é isso? Jonathan McAllister? Esse é o cara da mídia, não é? O cara da mídia acabou de ser um dos primeiros negros a possuir mais da metade das estações de televisão no mercado. E eu recebi o número dele de um amigo. Ah, de um parceiro de pagação, eu presumo. Olha, negro. Ouvi dizer que ele está procurando um assistente. Assistente? Aham. Merda, cara, eu não vou ser moço de recado de ninguém. Eu tô bem. É melhor que ficar aqui batendo punheta o dia inteiro. E para sua informação, eu ouvi seu rabo ontem à noite. Seu traseiro precisa ser um pouco mais quieto. Eu não quero ouvir essa merda.
Olha, eu vou encontrar minha própria merda, ok? Eu tô bem. Tudo bem. Mas só para que você saiba, primo. Se não encontrar um emprego, sua liberdade condicional será revogada e o seu traseiro voltará mesmo para trás das grades. É, eu sei disso, ok? Então saia já da minha frente. Tanto faz, cara. Aqui. Focused, incoherent. I was stuck in the past. Does that really make a difference? I was stuck in my ways. Roscoe Dash in the days. I was volunteering every 10 I see. Bobby Mays. I was thinking in the moment. 2-3, I had to zone it. Wasn't accepting the truth. To be honest, need to own it. Fuck you, Benji. Okay. Yeah, I was playing to the crowd, hands up, say it loud. I was selfish as selfish gets, break it down. I did not see what that effect had on we. I was only thinking about the effect on me. I was cold-hearted until love was departed. I was crazy, yeah, crazy, padded walls, no retarded. Was thinking just do everything that you see. I was thinking that life revolved only around me. I was making plans by myself, self-greed. I was capping, but did I take a Kaepernick knee? I was lost. I was damaged, I thought I was good. I wanted to be Ricky, but I was Trey in the hood. I had homies on the block slaying rock. I got homies from the block and now they locked. I got plans, now they seem like they stopped. But I was told, keep on going all the way to the top. Yeah, I admit it, I wasn't focused, incoherent. I was stuck in the past, does that really make a difference? I was stuck in my ways, Roscoe Dash in the days. I was volunteering every 10 I see, Bobby Mays. I was thinking in the moment, 2-3, I had to zone it. Wasn't accepting the truth, to be honest, need to own it. Was giving my time to these random shit, I loan it. I should've thought outside of her box, hooked on phonics. I was wrong, I cheated, that was my bad. Turned myself in the house guest, no Sinbad. I was guilty, I was ashamed, kept it moving though. I was immature, nothing like Marcus Houston though. I was making moves, different city, different grooves. I was trying to be faithful, Frankie Lyman, I'm the fool. I was jab stepping, pump faking, triple threat. I was digging the grave, Kill Bill with success. I had feelings, kept them genie bottled up. I was running free with my feelings and now I'm stuck. I was wrong with the shit I said, no apology. Now I can't see my seed, that's my child prodigy. I was making mistakes, I seen pops did drastically. Traveling down the same road he did accidentally. I guess I should move on too, yeah, eventually. I said out this whole song, but it ain't no INT. I admit it, I wasn't focused and coherent. I was stuck in the past, does that really make a difference? I was stuck in my ways, Roscoe Dash in the days. I was volunteering every 10 I see, Bobby Mays. I was thinking in the moment, 2-3, I had to zone it. Wasn't accepting the truth, to be honest, need to own it. Was giving my time to these random shit, I loan it. I should've thought outside of her box, hooked on phonics. Alô? Rayshon Sanders? Sim, aqui é ele. Aqui é Sandra Cumming. Sou a oficial designada pela sua condicional. E tô ligando pra ver se você já conseguiu um emprego. Ainda não, mas... eu estou trabalhando nisso. Deixa eu te lembrar, Sr. Sanders, que se não conseguir um emprego dentro de um certo período de tempo, estará violando a condicional e será enviado novamente para a penitenciária. Senhor Sanders. Senhor Sanders? Senhor Sanders, o senhor ainda está aí? Sim, estou aqui.
Estou cuidando disso. Eu encontrarei um em breve. Eu prometo. Eu não posso fazer merda nenhuma acontecer com suas promessas. Te paguei um bom dinheiro pra fazer o que deve fazer. Agora faça a porra do seu trabalho. Ou cabeças irão rolar. Especificamente, a sua. Pode falar. Ei, quer dizer, oi. Ei, meu nome é Rayshawn Sanders e... Quem? Rayshawn Sanders. Como conseguiu o número? Meu primo DeAndre Combs me deu esse número porque ele disse que um amigo dele que trabalha com você... Correção. Deixa eu te parar aí mesmo. Ninguém trabalha comigo. Todo mundo trabalha pra mim. Anotado. Prossiga. Então, basicamente, pelo que eu entendi, você está atualmente procurando um assistente e estou interessado em concorrer ao cargo. Como disse que se chamava mesmo? Rayshawn Sanders. E o seu primo? DeAndre Combs. Preciso fazer uma entrevista presencial. Vou te enviar ao local onde precisa estar. Te vejo em uma hora. Sim, mas... Motorista, me leva pra casa. E acelera. E aí, Rayshawn? Qual a boa? Espero que você esteja. Me siga. Senta aí. Não deveríamos estar conduzindo essa entrevista em seu escritório, na sede de sua mídia? Na verdade, acho que as pessoas fazem um trabalho melhor no ambiente pessoal. Além disso, você precisa do trabalho. E eu entrevisto onde eu quiser. Então, Rayshawn. Não, por favor. Me chame de Shawn. Ok, Shawn. Já trabalhou como assistente pessoal antes? Não, senhor. Então por que o interesse? Pra ser honesto com você, eu só preciso de um emprego. Estou disposto a fazer qualquer coisa neste momento. Isso é bom saber.
Me diga, esteve na prisão? Sim. Tô vendo. Então, sabe o que significa fazer o que tem que fazer para sobreviver? Sim, pode dizer que sim. Veja, eu dirijo uma empresa como uma prisão. Eu sou o diretor. É onde cachorro come cachorro e só os fortes sobrevivem. Eu entendo. Ótimo. Então lhe ofereço o cargo. Espera. Então, você não vai me perguntar por que eu fui para a prisão? Isso não importa. Todos têm passado e não precisam ficar lá. O que importa é o que está acontecendo aqui e agora. Quer o trabalho ou não? Mr. McAllister? Eu digo que você tem um novo assistente. Perfeito. Tem umas coisas que eu vou ter que exigir de você, no entanto. Ok. Em primeiro lugar, tem que estar disponível 24/7. Precisa carregar isso. Tem que estar o tempo todo com ele. Também preciso que suba as escadas para o aposento do assistente. Ei, espera, então você quer que eu me mude pra cá? Tem algum lugar melhor pra estar? De forma alguma, sem dúvida. Certo. Então, qual é a segunda coisa? A segunda coisa é... eu exijo lealdade absoluta. O que eu precisar, você vai fazer. E eu não respondo suas perguntas. Estamos entendidos? Como cristal. Prefiro diamantes, mas... mas parece que é tudo que pode pagar. Nem então, tudo bem. Ei, quem temos aqui? Stacy, esse é meu novo assistente, Sean. Sean, essa é minha esposa, Stacy. Oi, Shao. Prazer em... eu também. Foi um prazer conhecê-lo também. É todo meu. Sim. Caramba, é isso que eu tô falando. O que foi, John? Essa é a primeira tarefa do meu assistente. Mas primeiro, precisa parecer que trabalha pra mim. O código já foi definido para que você abra a pasta. É isso? Isso é tudo que você tem? Isso é para me fazer julgar a favor do Sr. McAllister? Isso aqui? Eu sabia que algo estava errado com aquela putinha. Mas eu a comi de qualquer maneira e quer saber algo? Aquela floco de neve de baunilha foi ótima. Muito boa.
Olha aqui, filho. Você volta e diz ao seu chefe que essa merda aqui não é nada. Nada. Eu e minha esposa temos um acordo. E esse videozinho aqui não vai fazer nada para mim nem para o meu casamento. Além disso, minha esposa assinou um acordo pré-nupcial. Se minha esposa for estúpida o suficiente para tentar se divorciar, eu diria a ela para voltar para o parque de trailers de onde eu atirei. Aqui. Agora, volte e diz ao Sr. McAllister, e se quiser me convencer, eu sou um tarado do caramba. Merda! Então o que fazemos a seguir? No que você acha? Vamos dar a ele o que ele quer. Ok. Ok, então você quer dizer... Sim, exatamente o que quis dizer. Então o que você precisa que eu faça? Te aviso quando estiver pronto. Ok, bem, eu vou correr para a casa do meu primo, pegar o resto das minhas coisas, o resto da merda que eu tenho. Você sabe como me contatar. Vai ficar aqui e agir como se eu não tivesse visto você tentando transar com uma puta. Ei, ninguém aqui tá tentando foder com mais ninguém. Você tá louca? Ah, agora eu sou louca. Eu não vi aquilo. Eu sou louca? É, puta, você tá. Quem você tá chamando de puta? Eu não tô vendo mais ninguém aqui. Você está? A única puta aqui é você. Com que diabo você acha que tá falando? Tire suas mãos de mim! Não, não. Tire essas suas mãos de mim, Jason. Vou te ensinar com respeito, não, cara. Não, ei, Jason, não, me não, solta. Não, quero que você me ensine. E quem diabos você acha que é? Não se preocupe com essa merda. Só saiba que se colocar as mãos nela de novo, então eu e você vamos ser um problema, entendeu? Não, eu não. Mas quer saber, Ellie? Esqueça toda essa merda. E pra você? Tchau, negro, mauzão. Se manda daqui, idiota. É, vá se fuder também. Negro palhaço de merda. É, eu sou. Você está bem? Ninguém pediu pra você fazer isso. Uau. Acredito que as palavras que está procurando são muito obrigada. De qualquer forma, de onde você veio? E de quem você roubou essas roupas? Uau, em primeiro lugar, eu não roubei merda nenhuma. Foram dadas pra mim pelo meu novo chefe, Jonathan McAllister. O magnata da mídia? É, o magnata da mídia. Na verdade, estou trabalhando pra ele agora, só vou à casa do Dee para pegar o resto das minhas coisas e me mudar pra residência dos McAllister. Uau. Grande mudança. É, acho que pode dizer que sim. Vou deixar você terminar de fazer o que estava fazendo. Você está bem? Sim, tô bem. Pode ter certeza disso. Ah, você sorri. Vejo você depois. Ei, Sean. Sim? Obrigada. Quando precisar.
Bem-vindo de volta. Obrigado, eu acho. Ah, Sean. O que houve? Nada, só... Só queria dizer que tô feliz por estar aqui. E... sei que você é um trunfo incrível para o meu marido. Por falar em marido... Você acha que deveríamos falar a ele sobre nós? Falar o quê sobre nós? Como já nos conhecemos, porque você acidentalmente esbarrou comigo no parque? Ah, Shao, isso foi uma coincidência. Foi? O que você está dizendo? Que era um destino a gente se encontrar no parque e você virar o mais novo assistente do meu marido? Veja, eu não estou dizendo nada disso, ok? Só estou dizendo que eu não quero... Eu... Olha, não quero nenhum segredo, está bem? Confie em mim. Você não tem absolutamente nada com que se preocupar. Além disso, não há nada de errado com um segredo ou dois. E o que ele não sabe, não lhe fará mal. Ou nós. Sean! Meu escritório. Agora. Vai para esse endereço. O contato vai te encontrar lá. Você sabe que estou em liberdade condicional, não é? Se eu for pego, eles vão jogar meu traseiro de volta na prisão. Para esse problema seu. Para mim é mais um incentivo para que você não seja pego. Você aceitou esse trabalho, se lembra? Sem perguntas. É. Daqui, leva com você por precaução. Isso é pra você. Pra te ajudar por aí. Mas a minha licença está... Eu já tratei disso. Tá na sacola. Pode ir. Não pode se atrasar. Somewhere I'm
my cranium, but strong like titanium. I'm gonna rock out stadiums soon as I get up there. Climbing up the charts, man, I'm trying to get up there. Come round to my city, nigga, we don't get no fucks here. Niggas dying every day, I even fought 12, and they did it, nigga, the worst way. I've been getting them hell ever since my first birthday. Can't pay a nigga bail, and he snitching on the first day. I do this shit for Earth's sake. Coming from the soul, from the bottom of the totem pole. I was chasing goals, you were chasing diamond gold. Traveling out of state, different area code. When you out on Front Street, don't leave your back exposed. When the Mac explodes, you niggas act like hoes. Wasn't digging your vibes, so we had to leave them with hoes. You more concerned with a hoe, that's where the truth unfold. I couldn't mix up the shit you put on the stove. Pick up where I left off, you wouldn't know where to go. I'm coming from the trenches where there's nowhere to go. But up, so we up. All day, all night, what's up? Yeah, so they say that I be true then. You know we get the pack, we ain't never losing. Every time I hold the strap, I feel it loosens. I'm just talking all that shit cause I be true then. Yeah, so they say that I be true then. Yeah, I'm just talking all this fussing they be doing. Lately I've been feeling like I'm going ruthless. Just the face that I've been in, I be true then. Merda. E aí, pegou? Sim. Sim, está no porta-malas. Bom trabalho. Mas que diabos? Que merda é essa? Meu tamanho e tudo mais.
Bom dia. Bom dia. Então, dormiu bem? Não muito bem. Sério? Imaginei que depois do que aconteceu, você teria dormido como um bebê. Você fez essa merda de propósito? Talvez. Talvez não. A questão é que você gostou. Nós dois. Bom dia. Bom dia. Bom dia, querido. Tchau. Não tem um lugar pra estar? Estou a caminho. Tem certeza que não quer comer algo? Eu estou bem. Na próxima vez, então. Sim, claro que sim. Muito bem, rapaz. Muito bem feito. Notícia de última hora. Em uma improvável virada de acontecimentos, o tribunal decidiu a favor de Jonathan McAllister, permitindo ao grupo McAllister Media adquirir mais emissoras de televisão, abrindo um precedente importante, fazendo de McAllister o primeiro afro-americano a possuir a maioria das estações em um mercado por uma entidade. Se você tá aqui pelo Dee, ele não está em casa. E como você sabe disso? Porque eu vi ele saindo há muito tempo. Entrando e saindo. Provavelmente trabalho. Ele tem trabalhado bastante ultimamente. Audição, você é bisbilhoteira pra caramba, hein? Bisbilhoteira não, só observadora. Aham, ok, observadora. Parece bisbilhoteira. Escute, eu tava indo prestes a fazer um almoço. Você tá com fome? Quer dizer, posso comer. Ótimo. Vamos então. Vai na frente. Acho que nós deveríamos fazer junto. Não quero parar de comer. Oh, tô feliz que tenha gostado. Sabe? Eles dizem que o caminho para o coração de um homem é através de seu estômago. Tentando pegar meu coração, garota. Sai pra lá. Assume, você sabe que me quer. Tanto faz, Rayshan. Por falar nisso, por que você tem dois nomes pra um primeiro nome? Essa é uma história louca, na verdade. Ok. Então, minha mãe estava dando pra dois caras ao mesmo tempo. Ela ficou grávida de mim, é claro, e... ela não tinha certeza de quem era o pai. E nenhum deles se importou o suficiente para pedir um teste de paternidade. Então, ela me deu o nome dos dois pais em potencial. Ray e Sean. Daí o nome Ray Sean. Porra,
Sem ofensa, mas... isso é meio fodido. Nem me fale. Como foi, sabe, estar preso? Era escuro, solitário, assustador. Quero dizer, você estava constantemente em guarda em caso de algo acontecesse. Então você está literalmente em guarda 24/7 para a sua vida. Para não mencionar que você é constantemente lembrado por que você está naquele buraco infernal, para começar. Você é continuamente assombrado por sua vítima. Tipo... até o... último momento dela. Seu último... suspiro. Não. Desculpa. Não, que isso. Por favor. Você não precisa pedir desculpa. De qualquer forma, já chega de falar sobre mim, essas perguntas sobre mim. Quero saber de você. Isso eu quero saber. Muito bem. Então, o que você quer saber? Sabe, no que você é interessada? Em que tipo de caras você é interessada? Vamos ver. Alguém que é... forte. Confiante. Apaixonado. Amoroso. Alguém que não tenha medo de cometer erros. Alguém que admitirá quando estiver errado, mostrar remorso e fazer tudo o que puder para não cometer o mesmo erro novamente. Alguém que entende que as ações, elas falam muito mais alto do que as palavras. Que tipo você realmente está procurando? Com licença. Jason? Que diabos? Precisamos conversar. Não quero falar com você. Baby, olha, sei que podemos superar isso, só me dá uma chance. Ei, irmão. Acredito que a moça disse que não quer falar com você. Tô vendo. Não tem tempo pra falar comigo? Porque tá muito ocupada com o pau do Batman na sua boca. O quê? Você precisa sair. Não vou fazer merda nenhuma. Você não tem tempo pra falar comigo. Mas tem tempo pra esse filho da puta? Olha, nego. Eu acredito que você deve fazer o que a moça diz. Eu vejo você. Ah, você vê? Eu vejo. Vejo você fazendo muita conversa e nada de sair. Ellie. Tchau, Jason. Pra sempre. Ellie. Ande, nego. Seu traseiro fora da porta. Vai. Você ficou louco? Você perdeu o juízo? E se ele denunciar que você apontou uma arma na cara dele, você tá incondicional? Você pode voltar pra prisão. Você pode voltar pra prisão. Me... escuta. Estou disposto a fazer o que for preciso. Especialmente se isso significa proteger você. Thank you.
Por que você parou? Eu só não posso. Desculpe, eu não deveria. Não se arrependa. Eu não estou. Olha, eu não posso... Eu não posso fazer nada com ninguém novo. Não neste momento. Espero que você entenda. Sim. Eu entendo. Legal. Então nos vemos por aí? Sim. Conte com isso. É, de fato é uma vitória para todos nós. É, ansioso para fazer negócio com você também. Certo, falamos em breve. Te cuida. Deveríamos estar comemorando. Nós estamos? Então pare de atender todas essas malditas ligações e vem aqui. Você tá certo, tá certo. Tudo bem. Um brinde a você. Por uma vitória merecida sobre um sistema que foi construído para tentar reprimir nós. E nosso poder. Um brinde. Aham. Um brinde a você por mentir ao seu primo. Sobre a forma que pegou meu cartão. É, eu sei que pegou na minha carteira quando eu não tava olhando. Um homem faz o que tem que fazer. Ah, é mesmo? Uhum. Espera, deixa eu atender isso. Alô? Cara, obrigado, eu agradeço isso. Foi uma briga. Mas funcionou, porque saímos como vencedores. Esperaria algo menos? Com certeza. Stacy? Você está bem? Não. O que houve? É uma estupidez. O quê? Não, você pode falar comigo. Só tô cansado. Tô cansada de me sentir indesejada. Cansada de ficar sozinha. Sozinha. Tô cansada de me sentir indesejada. Não é legal. É chato. Stacy. Eu deveria estar feliz.
Digo, olha em volta, eu sou abençoada. Eu tenho essa casa, eu consegui o que eu sempre quis. Eu sou casada com o homem mais influente. E o que você me diz? Então eu deveria estar bem, né? Então, quando eu olho para o espelho, não é isso que eu vejo. Eu não vejo essa pessoa. Eu devia ser confiante, bonita, inteligente. Mas toda vez que olho no espelho, eu vejo alguém deprimida, triste, miserável e feia. Olha, Stacy, pare com essa merda, ok? Não há absolutamente nada de feio em você. Eu conheço filhos da puta que matariam só pra dar uma segunda olhada em você. E toda essa merda material? Nada disso significa nada, ok? Tem muito, muito, muito mais pra você. Você só tem que... Você tem que cavar fundo, e quero dizer muito fundo, para ver o que você realmente possui. Uau. Isso foi profundo. É, bom. Quando você está trancado e está na solitária, isso te dá algum tempo para pensar e fazer uma busca na alma. Meu Deus. Me sinto estúpida. O quê? Por quê? Porque eu estou aqui me abrindo toda para você. Porque a única razão pela qual eu estou me abrindo é só um reflexo de como eu me sinto por dentro. Meu marido e eu, nós não nos conectamos há muito tempo. E quando isso acontece, pode causar efeitos em você. Stacy. E você fica só com esse desejo. Você começa a desejar. E eu quero ser desejada. E tocada. Stacy. Eu desejo ser amada. Não podemos fazer isso. Stacy. Sinto falta. Stacy, nós não podemos. Não podemos fazer isso. Só quero ser desejada. Não podemos fazer isso. Não podemos. Sr. McAllister. Continue. Yeah.
Sr. McAllister, eu quero falar com você sobre... Senta aí. Sobre o que você viu? Aqui. O que é isso? Considera um bônus. Pelo quê? Pelo que eu ouvi fazendo. Você quer dizer com a senhora McAllister? É, por que tá se fazendo de burro? Então, você está me pagando para foder sua esposa? É, e quero que continue fazendo. Eu estou um pouco confuso. Veja, quando concordou se meu assistente, concordou em fazer qualquer coisa que eu te pedisse, e sem pergunta, certo? Bom, sim. Bem, isso inclui transar com minha esposa. Veja, é importante que eu e Stacy tenhamos essa aparência pública. Especialmente agora. Ricaço negro na mídia, bela rainha negra nos braços, feliz e casada. A mídia come essa merda. Eu sei. Eu sou a mídia. Então, para que continue essa aparência, Stacy tem que estar feliz. É aí que você entra. Então, quando Stacy quiser um pau, dê a ela um pau. Foi claro? Sim. Perfeito. Beleza. Sai do meu escritório. Tô sentindo seu cheiro. Alô? Ei, você? Ei, você está bem? Sim, eu tô bem. Eu tava pensando em você. E naquele beijo. Ah, é? Eu estava pensando em você. E aquele beijo também. Não posso esperar para fazer isso de novo. AKMJ Wells Production. Got a situation with this pretty brown thing. She got courage, pretty smile, and a lot of brains. A cool ass demeanor with complexion like Serena. She's a keeper, so I'm trying to make her my dame. When it first jumped off, one and two major. A little like Carver, one trying to kick flavor like a dead president. My head was on the paper, but things got to popping like an old school breaker. Went from high to hello. Let's get a few drinks. Every now and then, now it's every damn week. This is where the plot. I'm all smile anytime, shoulders in the building. But the problem is, we ain't supposed to be dealing. She got an old man, now I'm looking like the villain. Truth be told, I ain't tryna let go. My heart say yes, but my mind say no. Feeling like a fiend, geeked off some good dope. Every time she called me, I'm tryna overdose. Listen. When it comes to me and you, I know we doing things we ain't supposed to do. I break all my rules for you. Tell them lies and you got them fooled. Girl, you only tell the truth when I'm lying next to you. Kissing on me,
me in love with me. She breathing deep in my ear. My touch leaves her weak in the knees. He ignores her and I adore her. They fuss and fight and I spoil her. I inspire her and he bores her. I'm a soldier. Oh girl, you only tell the truth when I'm lying next to you. Chau, que diabos é isso? É, chamas, que diabos? Que diabos é o que eu quero saber? Que merda você me envolveu, cara? Do que está falando? Jonathan McAllister? É, ele está me pagando para fazer coisas por ele. Obviamente é o que ele faz hoje em dia. Incluindo foder com a esposa dele? Quê? É. Bem, eu acho que você tem que fazer o que tem que fazer, cara. Se isso faz parte do trabalho. Ei, você está falando sério agora? Não é como se fosse legal. Ele está te dando permissão. Além disso, tenho certeza que é bom e você gosta. Essa é a questão, cara. Eu não estou gostando. Especialmente porque as coisas estão acontecendo entre eu e a Ali. Você e Ali? Desde quando? É, cara, estamos conversando há algumas semanas. Coisa tá ficando séria. Então vou ter que parar o que estou fazendo com a Stacy. Vou ter que me demitir. Não pode fazer essa merda. Não pode se demitir. E quanto à sua liberdade condicional? Tem que ter um emprego. Merda, vou encontrar outro. Merda, com sua ficha, eu duvido. Você tem uma boa coisa em andamento. Um carro novo, roupas novas, dinheiro. Só rola com a merda. Ei, por que é importante pra você se eu mantenho um emprego ou não? Olha, Shaw. Não, cara, você que olha, ok? Você pode estar metido em toda essa merda esquisita, mas eu não estou... Ei, só porque eu sou gay não significa que eu sou estranho e esquisito para tudo e todos, tá bom? Ok, olha... A questão é essa, ok? Eu não estou gostando dessa merda e vou me demitir. Você só se certifica que meu quarto estará pronto pra mim quando eu voltar. Merda! Está tudo bem? Sim, tá tudo bem. Obrigado por me deixar usar seu banheiro. Sem problemas. Então, o que houve? Você que me diz. O que está acontecendo com você? Já faz um tempo desde a última vez que saímos juntos. Ah, sim, já faz um tempo. O que tem acontecido com você e o Jason? Por favor, essa merda... Acabou. Ah. De fato... Eu comecei a ver seu primo. Sério? É, eu sei, eu sei. Quando eu conheci Shaw pela primeira vez, fui repelida por ele, como ele estava agindo, mas eu... Eu não sei. Algo mudou e eu comecei a vê-lo diferente, sob uma luz diferente. Não o vejo por quem ele é ou quem ele costumava ser. Vejo-o por quem ele pode se tornar.
Bem, garota, eu sugiro que você arranje uns óculos, tudo bem? Porque claramente sua visão está ruim, muito ruim. O quê? Ellie, vem aqui, tá bem? Você é minha garota. E eu te amo. Só quero te dizer que... Shao... pode ser meu sangue. Eu entendo isso. Mas, no final das contas... ele não é bom. Ele não é especialmente bom o suficiente para você. Porque ele é um ex-presidiário? Não é isso. É só... eu não quero que você se machuque, ok? Por isso, eu estou te avisando. Fique longe dele, por favor. Agradeço que se preocupe comigo. Mas eu sou uma garota crescida. E... Shao está além de sua perspectiva, do que você possa pensar sobre ele. Eu quero que isso funcione. Eu quero que funcione. Ellie, por favor, eu quero... Assunto encerrado. Muito bem. Muito bem. Vou me trocar para trabalhar. Mas não diga que eu não te avisei. Então, essa noite eu... tava pensando que podia fazer algo diferente. Não, eu não posso. Sim, você pode. Você pode fazer isso. Stacy, pare, ok? Eu não posso fazer isso. Vamos. Você sabe que pode. Já sinto sua falta. Stacy, para, ok? Eu não posso mais fazer isso. Pare. Qual é o problema? Você não me acha mais bonita? Também não me acha mais sexy? Você não me acha atraente? Sou indesejável agora? Qual o problema? Olha, não é isso, ok? Então o que é? É aquela mulher, né? Qual mulher? De que diabos você está falando? A mulher com quem eu te vi na outra noite. Aquela que você estava beijando e tocando. Você está me seguindo? Olha, eu não sei quem ela é. E na verdade, eu não dou a mínima. Tudo que eu sei, o que ela pensa em fazer, eu faço muito melhor. Stacy, eu disse não, ok? Pare, não posso mais fazer essa merda. Olha, isso aqui acabou, ok? Quanto mais cedo você perceber isso, melhor estaremos. Ei, saia! Vamos, querido, eu preciso. Olha, eu disse que não, ok? Para com isso. Vamos, eu faço o que você quiser. Eu quero que você saia. Ah, qual é, Jonathan? Foi porque eu disse que a gente não tem que se preocupar com ele? Não tem que se preocupar com ele, eu quero você. Eu só quero que você saia. Tchau, eu te amo. Vai! Thank you.
Que porra é essa? Essa é a minha demissão. Eu me demito. Não posso mais fazer essa merda. Não posso mais fazer a gestão de seus subornos, suas drogas, ou foder com sua esposa. Não posso mais ser seu assistente. Eu me demito. De que porra você tá rindo? Acho que eu vou deixar você se demitir. Depois de tudo que fez. Cara, você sabe demais. Dá o fora daqui. Você fez um acordo com o diabo. Lide com isso. Ok, diabo. Deixa eu te dizer uma merda muito boa. Veja, eu te matarei. Prefiro passar o resto da minha vida na prisão do que passar mais um dia trabalhando pra você. Então, como eu disse, eu me demito. Esse diamante é suficiente pra você? Escuta, preciso falar com você, ok? Tudo bem, tá tudo bem? Preciso falar com você sobre meu passado. Está bem, o que houve? Tenho que lhe dizer a verdade. Sean, eu sei sobre as acusações contra você. Quero dizer, mas isso não me importa nesse momento. É exatamente por isso que eu tenho que dizer a você o que estou prestes a te dizer. Ok. Eu tenho dormido com a esposa do meu chefe. O quê? Jonathan McAllister. Basicamente, ele tem me pago pra foder a esposa dele. Eu sei que você deve estar pensando que eu sou algum tipo de canalha ou de aberração. Não. Você não sabe o que eu tô pensando. Ok. Então que tal você me dizer? Você usou proteção? Todas e cada uma das vezes. Ótimo. Sabe, você não precisa me dizer isso. Eu poderia ter passado toda a minha vida sem saber disso. Veja, mas é isso. Não há como eu continuar a viver nesta coisa que chamamos de vida com você, com esse segredo. Veja, eu sei que Jason guardou muitos segredos de você. Eu só não posso ser esse cara. E você deixou seu trabalho? Sim. Veja, a única pessoa que eu quero beijar é você. A única pessoa que eu quero segurar é você. E a única pessoa com quem eu quero fazer amor é você. Ah.
Podemos ter um pequeno problema. Posso fisgá-lo de volta. Mas até lá, acho que eu não posso te ver. Jonathan, por favor, não faça isso. Desculpa. Mas... Obrigada. Pelo quê? Por me dizer a verdade. Agora eu sei, sem sombra de dúvidas, que eu tomei a decisão certa em te dar uma chance. Sabe, as pessoas podem mudar, eu acredito nisso. É só dar a oportunidade. Obrigado por me dar outra oportunidade. Então, o que está na agenda hoje? Infelizmente, eu tenho que voltar para a casa do McAllister. Eu estava tão louco e fugi de lá tão rápido. Eu esqueci algumas das minhas merdas. Para não mencionar que eu saí e dei as chaves de volta. Tive que pegar uma carona até aqui. Só não estou com vontade e nem sequer tenho como voltar para lá. Pode usar meu carro. Sério? Sim, pode. E se quiser tomar um banho? Pode usar umas roupas do Jason que ele deixou aqui. Quer dizer, eu ia jogar toda essa merda no lixo, mas... Pode usá-las, pode ser útil. Melhor do que jogar no lixo. Jogar essa merda no lixo é dar bom uso a elas. Mas é, falando sério, acho que vou aceitar essa oferta. Enquanto estiver no banho, eu vou descer e fazer um café da manhã pra nós. Amor? É. Você escolheu errado.
Tracy! Onde diabos você está? Se você quer atirar em alguém, atire em mim, sua puta! Stacy! Se quer jogar, puta, vamos jogar! Estou pronto pra jogar! Stacy! Saia, saia de onde quer que você esteja! Puta louca! Stacy, saia! Estou cansado de suas merdas! Você vai, querido. Uou, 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 Stacy. Não, não. Não diga o meu nome dessa maneira que você tá dizendo. Diga meu nome como dizia há pouco. Eu quero essa mesma energia. Stacy! Stacy! Sua puta! Filho da puta, quem é a puta agora, hein? Ainda é você, puta! Por que você tá fazendo isso? Eu só não entendo. Eu não entendo. Tudo o que você tinha que fazer era continuar me dando o que eu queria. Quer dizer, era o mínimo que você podia fazer, depois de tudo que você me tirou. O quê? De que porra você está falando? Você matou a minha irmã, seu filho da puta. Você matou minha irmã. Oh-oh. Oh-oh. Senhoras e senhores, tá fazendo sentido pra você. Irmã? Ele tá entendendo. Aham. Lily Martin? Correto. Ding, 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 ding. Ela era minha irmã. A mulher que você matou e de quem roubou. Lily Martin era minha irmã. Era meu sangue. E você, filho da puta, eu tava lá. Eu vi você puxar o gatilho. Não deveria ter acontecido. Quando nossos pais morreram, tinha a Lily. A Lily cuidou de mim. Era importante pra mim. Ela era a única família que me restava. E você tirou isso de mim.
Não, não. Ela puxou o gatilho, ok? Estávamos brigando pela arma. Mentira! Eu juro! Eu tô me lixando. Porque a questão é o seguinte, você não tinha nada que tentar nos roubar, hein? Se você não tivesse feito isso, ela ainda estaria comigo. É disso que isso se trata? É algum tipo de plano de vingança doentio? Originalmente? Sabe, quando Jonathan contratou esse seu traseiro, eu já sabia disso. Eu sabia que era você, era você. Eu ia conseguir finalmente vingar minha irmã. Meu plano? Meu plano era te seduzir e te matar. Mas então... Eu tive você pela primeira vez. E aquilo foi tão bom. Bem, eu posso dizer que fiquei viciada. Entendeu? Entendeu? E quanto mais e mais a gente fazia bebê, mais profunda era a conexão. O meu desejo era você dentro de mim. Isso dominava o meu ódio e a sede que eu tinha de vingar a morte da minha irmã. Eu achei que era o Jonathan. Quem era a barreira entre nós para ficarmos juntos? Foi por isso que você o matou? Parcialmente. Jonathan estava me usando. Como se ele tinha suas próprias historinhas. E ele ainda tinha que manter essa imagem fodida e perfeita. Eu era o disfarce. Eu não conseguia o que eu queria e não conseguia ser quem eu queria ser. Então, matando o Jonathan, era o meu bilhete para a liberdade. E quanto a Ali? E aquela cadela? Ela era inocente em tudo isso. Inocente meu cu. Ela ainda está aqui tocando e fodendo em alguma coisa que é minha. Você é meu. O teu lugar é comigo. É meu! Você não precisava matá-la, ela não merecia isso. Eu não matei aquela cadela. O quê? Eu disse que não a matei. Mas se ela realmente está morta... É o que aconteceu. Por favor, não faça isso. Sim, ela teve o que mereceu. Porque ela não tinha nada que mexer com o que é meu, tentando te pegar. Querido, você pertence a mim. A mim. Agora pense nisso agora. Ela se foi. O Jonathan tá morto. Querido, nós podemos fazer isso. Se a gente esquecer tudo isso, o passado, tudo, nós podemos ficar juntos. Vamos fazer isso. Eu te amo. Realmente amo. Não. Vamos. Você me ama, vai. Eu sei o que você sente. Não, ok. Não. Não. Eu não te amo. Eu te odeio. Eu não te amo. Eu nunca amarei. Eu prefiro levar um tiro na cabeça do que estar com você. Eu nunca vou amá-la. Eu odeio você. Ok. Ok. Tá tudo bem. Eu aceito isso. É uma infelicidade.
mas eu aceito isso. Quer saber por quê? Porque eu ainda te amo. O que está fazendo, Cadela? E porque eu ainda te amo de verdade, eu ainda te concedo um desejo. Porque, bebê, se eu não posso ter você, ninguém mais terá. Não. Eu te amo. Minha nossa. Primo, eu nunca pensei em dizer isso, mas estou tão feliz de ver seu traseiro agora, sem viadagem. Estou tão contente que tenha acabado com essa cadela louca. Essa cadela é louca, ela matou Jonathan McAllister e Ali também. Ela não matou Ali. Essa fui eu. O quê? Eu a avisei. Eu disse a ela para ficar longe de você. Mas ela não me ouviu. Eu enviei aquele vídeo para Stacy, pensando que ela lidaria com as coisas. Mas então eu percebi que eu tinha que tomar as coisas em minhas mãos. Por que você matou o Ellie? Você tirou algo de mim. E foi justo eu tirar algo de você. É culpa sua que Jonathan tenha morrido! Se você tivesse acabado feito sua maldita posição, nada dessa merda estaria acontecendo. O quê? Jonathan terminou as coisas comigo, porque você se demitiu. Aquela cadela assassinou o amor da minha vida. Por você! Maldição, Sean! Você tinha um maldito trabalho. Você não conseguiu nem entender essa merda. Desculpa, mano. Desculpa. Pode ter certeza que sim. Sabe? Toda a minha vida tive que me fazer de pequeno para você. Mesmo como homem crescido, eu tive que me encolher para você. Todos esses anos de calúnias, desrespeito, ridicularização, ameaças. Bem, não mais. Toda essa merda acaba. Agora. Vamos, cara. Primo. Eu sou seu sangue. Nós somos sangue. Eu suponho que seja sua família. Você está certo. Você está certo. Podemos compartilhar o sangue negro. Mas isso não faz de nós uma família. Não.
Sim. Aqui é o detetive Combs. Tem um oficial ferido. Sim, sou eu. Fui atingido. Ok, ótimo. Você está aí? Ok, muito bem. Shaw está com a roupa toda preta. Ouvi um tiro vindo da casa McAllister enquanto eu estava fora. Corri para dentro, encontrei Jonathan e Stacy McAllister, ambos mortos com ferimento de bala. O suspeito Rachel Sanders estava segurando a arma do crime. Depois de tentar fugir, ele disparou um tiro que me atingiu, que me forçou a atirar no suspeito. Sim. O suspeito morreu. Aguardo apoio em um carro. Dripping and still off my plate. He was the same people that I was suffering to make sure they straight. This the type of shit that drive a nigga cray. How Apokovich the way I lead the team. I just had the vision, dang, see the dream. Fuck the small talk, I'm on the bigger things. You lead with emotion and not with the logic. Either way it went, make sure I got the profit scooter with me. So we bound to get it popping. I'm the realest in it. I'm just being honest. Rico, that's my plug, my amigo. No, I'm locked in, please don't play with me. You know how I'm rocking. A-West off the lean, but that ain't why he nodding. When I'm on the beat, it's a hit regardless. A lot of mistakes, but I didn't pray. I gotta make some shake. Most of my niggas turn fake, but it's okay. I guess it's the price you pay. Riding around with the K while I'm making these plays just to make sure the feeling straight. I make a bag in one day. My people depending on me to make a way. I made a lot of mistakes, but I didn't pray. I gotta make some shake. Most of my niggas turn fake, but it's okay. I guess it's the price you pay. Riding around with the K while I'm making these plays just to make sure the feeling straight. I make a bag in one day. My people depending on me to make a way. I
Honestly, lately, shit just been wild and crazy. They ran off with the style, try to take it. Fuck all of you smiling faces. I know they want me locked down and caged in. That ain't how my papa raised me. You'll get your ass pop trying to play me. Ain't got time for no talk, it's saving David. See through her heart and I ace a spade it. You sneak this and your partner, he barely made it. Stop before it's too late. Next time you see him, just might be in the grave. I'm money motivated. It goes to the safest, we be safely. Drippin' and drowning in all my savings. Running in houses, it still amaze me. I made a lot of mistakes, but how they pray? I gotta make some shake. Most of my niggas turn fake, but it's okay. I guess it's the price you pay. Riding around with the K while I'm making these plays just to make sure the family straight. I make a bag in one day, my people depending on me to make.